Boa tarde, amigos. Aqui é o Wagner Borges falando. Este é o programa Viagem Espiritual, aqui pelos 95.7 FM da Rádio Mundial de São Paulo. Nosso cantinho espiritualista de todos os domingos, de meio-dia e 30 até as 13 horas. Como sempre faço, abri o programa com uma linda canção. Dessa vez é a banda de rock progressivo clássica da década de 70, Emerson, Lake and Palmer, o CD Black Moon. Escutamos a terceira faixa do disco. Esse já é um disco de 1992, já não tem mais aquela fase áurea da banda, mas é um disco que eu gosto muito, tem músicas muito legais. Tá aqui na parte técnica hoje comigo nosso amigo Evaldo Ribeiro, dizendo que vai sequestrar o CD. Você não disse que tinha se curado desse péssimo hábito? Você teve recaída, né? Tá bom. Emerson, Lake and Palmer, CD Black Moon. Escutamos a terceira faixa do disco. Bom, vamos lá. Gente, vocês estão lembrados daquela sequência de textos Há Algo Mais, Um Amor, Uma Luz, que virou livro com 90 textos que estão disponibilizados gratuitamente lá no site do IPPB. O endereço é ippb.org.br. Você pode entrar lá, está logo na capa do site o livro. Você pode baixá-lo em PDF e ler em casa tranquilamente. E eu então estou fazendo agora uma segunda sequência, que já está no texto número 106. No livro entraram 90 textos, então já tem mais 16 textos, além daqueles 90. Quando chegar a 180, quer dizer, uma nova leva de mais 90, eu vou disponibilizar o segundo volume. Por enquanto está no volume 16, vai levar uns 2, 3 anos, como levou, para formatar os 90 textos anteriores. E nós temos o mais novo deles, que é o número 106, e esse aqui está muito especial. Gente, eu recebo e-mails, recebo muitos pedidos de pessoas para falar mais dos animais, a questão dos animais após a morte, que eu já falei muitas vezes aqui na rádio ao longo dos anos. Porque as pessoas que têm um bichinho, quando elas perdem essa criaturinha que Deus colocou ali para viver com ela por um tempo, o baque emocional é enorme. Às vezes a pessoa sente mais falta do bichinho do que de um familiar dela que nem ligava muito para ela, principalmente pessoas de idade, aonde os amigos foram embora ao longo dos anos, né? Naturalmente, os que vão ficando mais velhos vão ficando sem a presença dos amigos e parentes. As pessoas de mais idade muitas vezes têm como companhia um cãozinho, um gato, né? E quando perde o bichinho, ficam muito tristes. E é claro que tem pessoas que têm outros animais, não somente mamíferos. Tem gente que, de repente, tem paixão por uma jiboia que ele cria no quintal dele, numa jaula. E não vai ser eu ou você que vamos questionar o amor de alguém. Nós vivemos num mundo em que nós precisamos aprender a conviver com as diferenças de opinião, né? E é muito importante, ela, de repente o cara tem um lagarto em casa, Evaldo, ele gosta, e não interessa, é o amor da pessoa, é importante para ela, né? É o coração dela que sente algo e ninguém pode falar nada sobre isso. Acontece que, majoritariamente, a maioria das pessoas tem cães ou gato como animais de estimação, normalmente. Eu tenho o Rama, um Yorkshire de 7 anos, que dorme comigo, é grudado comigo, eu levo ele nas palestras, nos cursos. É meu filhinho, caçula. Eu tenho duas filhas, uma de 25, uma de 21, e esse caçulinha de 7 anos. Então, recebo muitos e-mails de gente sofrida, né? E eu quero dizer para vocês que os animais sobrevivem após a morte. Os mamíferos, eles têm um corpo astral desenvolvido, que sobrevive à perda da parte física, e eles aparecem, inclusive, durante o sono, projetados fora de seus corpos. É claro
que, com uma manifestação dentro do parâmetro da evolução animal dele, daquele ser naquele momento. O cachorro desencarna, não vai virar algo superior, ele é apenas um animal extrafísico, do lado de lá, dentro da linha evolutiva dele, que só Deus é que conhece perfeitamente. Mas eles sobrevivem, cão, gato, mamíferos, em geral. Então, neste texto 106, o grupo de espíritos que me orientou para fazer a série A Algo Mais, Um Amor, Uma Luz, me passou uma mensagem linda. Eu estava sentado por clarividência. Eu os via em outros planos e aí eles falavam comigo mentalmente. E eu então escrevi isso aqui para registrar esse momento, para mim, maravilhoso, mágico. E preste atenção, vocês que estão sentindo falta dos seus bichinhos, num dos trechos aqui do texto, eu vou falar dos bichinhos, porque me mostraram uma coisa muito bonita, eu vivi uma experiência muito linda, eu quero compartilhá-la com vocês. Para isso, Evaldo, o Áureo Corrá, nosso grande amigo, me trouxe essa joia aqui, raridade, que é a banda Apsaras. Ele trouxe para nós, tá bom. É a banda Apsaras, japonesa. É um CD chamado Maká. E a faixa 5 desse disco é maravilhosa. Vamos usar ela de trilha sonora para a leitura do texto? E aí, quando eu te fizer um sinal, você termina com outra música do Emerson Lake and Palmer, a faixa 10. Se não der tempo o texto, você repete a 5. Mas acho que vai dar, tá bom? Do CD do Apsaras. Então vamos lá? Há Algo Mais, Um Amor, Uma Luz, parte 106. Eu vi os espíritos permeando as membranas por entre os planos e eles me disseram: não há morte. Ah, eles cantavam um hino à vida que dizia assim: há algo mais, um amor, uma luz. Sim, eles cantavam isso, felizes. Então, eu vi mais ainda. Por entre as bordas dos planos, descia uma energia branca que permeava a tudo. E os espíritos me disseram: o todo está em tudo. Admirado, eu planei nas asas da prece, pois o meu coração queria ir para a casa das estrelas. Sim, ele queria ir voar além da linha do horizonte, pelo infinito. E nisso, os espíritos riram e me disseram: está todo mundo bem vivo. Então, eu ri também, mas continuei admirado, porque eu senti a pulsação do Eterno em mim. E eles me disseram: você também é um espírito. Ah, eu me lembrei de muitas pessoas que já partiram desse plano e pensei em como seus entes queridos também gostariam de ver aquilo que eu via. E novamente eles me disseram: não há morte. Daí eu pensei naqueles que choram a saudade dos seus bichinhos. E os espíritos me disseram: eles também vivem. E, sei lá como, eu senti como se fosse lambido por diversos cães. Sim, por entre os planos, invisivelmente, eu era lambido com alegria. Emocionado, olhei para o Rama, que estava deitado junto aos meus pés, e agradeci a ele por estar na jornada da vida junto comigo. E os espíritos me disseram: gratidão
é um estado de consciência. Então, eu os vi entrando por um portal extrafísico, sem dúvida, voltando para a casa das estrelas. E despedindo-se, eles me disseram: há algo mais, um amor, uma luz. E ficamos aqui, eu e o Rama, nessa admiração sem fim. Eu não posso provar nada para ninguém, eu só sei escrever o que vejo e sinto, e assim cumpro a tarefa que o Alto me ordenou. Eu não sei nada de grandes mistérios e nem de iniciações mirabolantes. Eu sei disso aqui, que há algo mais, um amor, uma luz. Eu só sei sentir e compartilhar a espiritualidade. E, assim, eu sou feliz. Esses escritos são dedicados, em espírito e verdade, a Francisco Cândido Xavier.
Ok, amigos, linda música, né, Valdo? Emerson, Lake & Palmer, CD Black Moon, essa é a faixa número 10, e nós abrimos o programa com esse mesmo CD com a faixa número 3. E durante a leitura do texto, nós escutamos a banda japonesa Apsaras, e o CD se chama Maká, é um trabalho difícil de encontrar, e eu estou até pensando em fazer o seguinte, Evaldo, como esse trabalho é difícil de encontrar, e o Auro Corrá me presenteou, ele trouxe dois do Japão para cá, né? Ah, nos presenteou porque eu vou te emprestar. É, nós podemos fazer um especial com esse disco, até para os ouvintes usufruírem desse material que não tem no Brasil. Vamos fazer um especial musical. Vamos aproveitar que semana que vem é feriado na quinta-feira. A gente já deixa gravado hoje, dá tempo? É só a gente deixar já pronto para o domingo que vem. Pode ser? Gente, então, esse CD do Apsaras, o Maká, que é instrumental, que eu li o texto com a música de fundo. Gente, é espetacular. Música japonesa New Age maravilhosa, né? E eu vou disponibilizar esse trabalho para vocês no próximo programa, um especial musical. Já vou deixar gravado com o Evaldo aqui hoje. Devido ao feriado de quinta-feira, que é dia 28, eu vou aproveitar e viajar. Vou sair um pouco aqui de São Paulo. Então já vou deixar o programa gravado para o próximo domingo, Evaldo. O especial musical, que aí todo mundo grava. E esse material é excelente, não tem no Brasil. Seria bem legal. E o texto que eu li é a parte 16 de Algo Mais, Um Amor, Uma Luz, parte 106. E estará em breve no site do IPPB, disponibilizado para todo mundo. E o Jean também está gravando o programa. E esse programa vai ao ar no canal do Jean, do YouTube, e também vai entrar quarta-feira que vem no canal do IPPB, o canal do YouTube. Entra no site do IPPB, ippb.org.br. Logo na parte de cima da página está o ícone do YouTube, é só clicar e aí você verá essa gravação lá a partir de quarta-feira, na parte da tarde em diante. Se você gostou, compartilha com os amigos, porque pode ajudar outras pessoas que perderam parentes, perderam seus bichinhos também. E o objetivo disso não é aquela consolação religiosa. Eu não estou tocando em nenhum momento em tema religioso. Eu estou falando de vida após a morte num sentido laico, bem aberto, bem universalista. E todas as pessoas perdem alguém, independentemente da área espiritual que elas gostem ou de nenhuma área. Você quer ver uma coisa interessante, Evaldo? Eu soube outro dia, quem me contou foi o Auro Corrá também, que ele soube de um presidente de uma associação de ateus que desencarnou. E o cara deixou no testamento o seguinte, que ele queria que doasse todos os órgãos que foram doados possíveis e o cadáver, a carcaça que ficou, foi doada para a faculdade para poder estudar, os estudantes de medicina até onde estudar. Isso um ateu. Imagina, se um ateu disponibilizou os órgãos para doação e disponibilizou o corpo dele para que seja estudado por alunos de medicina, imagina a postura correta de um estudante espiritual de qualquer área se não deve ser igual ou melhor do que essa, se um materialista está fazendo isso. Aí alguém vai argumentar, mas ele é materialista, ele não acreditava em nada. Pois é, ele não acreditava em nada e faz um gesto desse. E você que acredita em tudo não tem um gesto desse? Tem algo errado, né? Complicado. Então, e medo de cremação também é outra tolice. Evaldo, eu vi tanta gente falar da cremação que podia prejudicar o espírito. Há quantos milhares de anos na Índia e no Tibete os cadáveres são cremados culturalmente? Eu vejo espíritos hindus que naturalmente em suas épocas quando estavam encarnados, quando eles desencarnaram, seus cadáveres foram cremados. Evaldo, eu vejo espíritos hindus, eu não vejo eles sequer chamuscados, o corpo espiritual. Estamos falando de um corpo de luz, não de um corpo carnal. Então isso é um bloqueio nosso aqui embaixo. A questão da doação dos órgãos é igual você canibalizar as peças de um veículo para o outro. Você tira, sei lá, uma peça de um carro que está batido e põe num outro carro que vai andar. Gente, o corpo não é nosso, o corpo é um envoltório da Terra emprestado por uma existência. Na hora que a gente sai do corpo, não interessa o destino que o corpo vai ter para nós. Se ele vai ser cremado, enterrado, jogado dentro d'água ou jogado num buraco. Não importa, não é você. Estudante espiritual tem que ter essa noção correta, essa certeza, Evaldo. O problema é que a maioria das pessoas só tem crença. Por exemplo, se você me pergunta assim, Evaldo, você acredita em vida após a morte? Eu vou te falar assim, eu não acredito, eu tenho certeza, vai você acreditar no que quiser, porque enquanto é crença na mente, não dá certeza. Agora, enquanto é certeza no coração,
Não tem dúvida. É claro que essa certeza eu não posso projetar para outro, nem você pode projetar para outro. É a maturidade da consciência, Valdo. E estudante espiritual que não amadurece estudando a espiritualidade, tem algo errado com ele. Afinal de contas, esses estudos espirituais precisam erradicar de nós aquela treva que envolve a questão da morte, já que todo mundo um dia tem que ir embora. O estudo espiritual joga clarões de discernimento em cima da escuridão da morte e, naturalmente, tem que fazer a gente lidar melhor com essas coisas. Estamos em cima da hora? Você adiantou o relógio, cara? Programa bom passar rápido? Gente, então, semana que vem já vamos deixar o programa gravado, esse especial com a banda japonesa Apsaras Maká, muito legal. O site na internet ippb.org.br e o telefone de contato aqui em São Paulo, 2063-5381. Eu faço palestras todas as sextas-feiras, gratuitas, às 20 horas, ali no bairro do Ipiranga, lá na rua Gomes Nogueira, 168. Todas as sextas eu faço palestra gratuita, exceção como a sexta-feira de semana que vem, que está colada no feriado e eu estarei viajando. Mas as outras sextas, liguem antes, 2063-5381, ou veja a programação de palestras na capa do site do IPPB. Evaldo, meu irmão, muito obrigado. O Evaldo está de aniversário essa semana. Parabéns, Evaldo, né? É de mais um ano, não de vida, porque à medida que a gente vai envelhecendo é menos tempo à frente, mas é mais um ano de experiência. E isso vale a pena comemorar, um ano de experiência. Um ano de vida não, porque a partir de agora você tem menos tempo à frente, já que você está com um ano a mais, menos tempo à frente. Mas vale a pena comemorar mais um ano de experiência, de estar por aqui, conhecer pessoas, fazer amizade, crescer e ser feliz. Mesmo com os problemas aqui de baixo, ser feliz do jeito que der. E uma das felicidades é a gente estar rodeado de amigos legais e fiéis que gostam da gente, a gente gosta deles e aí todo mundo cresce nessa amizade. Amigos, muito obrigado pela audiência de vocês. Até domingo que vem. Até mais.